pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Olha aqui, pessoal, o que que eu tô fazendo agora aqui no momento? Um franguinho caipira. Tá quase na hora de colocar mais uma água nele pra ele cozinhar mais. Pessoal, e eu vou mostrar pra vocês ali como que tá a minha roda do deserto, que agora na parte da manhã eu bati o veneno nela, que é aquele remédio para combater o pulgão. Qualquer tipo de doença que dá nas nossas rosas do deserto, pessoal. Olha aqui para vocês verem. Aqui, ó. Vocês mesmo perceberam que tá na hora do almoço, que eu tô fazendo o meu almoço. Ai, meu Deus. Olha, ó. Morreu tudo. Olha aí, ó. Aí, hoje, eu não vou jogar água nas folhas. Amanhã, eu vou estar jogando água nas folhas dela. Ó, morreu todo. Olha aí. E daqui uns dias, vocês vão ver que ela vai começar a sair folhas novas. Porque essa praga que dá nas nossas rosas do deserto, acaba com elas. Elas ficam paralisadas. Pessoal, e vocês podem deixar o nome para participar do sorteio. Vocês podem deixar o nome aqui nesse vídeo também. O nome com um do sobrenome. Porque aquele outro vídeo que eu postei, e esse aqui, eu vou pegar o nome. Eu não estou respondendo ninguém ainda, porque eu ainda não arrumei as folhas ali, a folha com a caneta, para mim anotando o nome das pessoas. Assim que eu colocar um coraçãozinho para vocês, é porque eu já anotei o seu nome aqui. Lá para semana que vem, para outra semana, eu vou mostrar direitinho, folha por folha, os nomes que eu já anotei das pessoas que vão participar do sorteio. Aí eu vou, depois que eu anotar vários, quase no dia que eu vou recortar todos. Pessoal, vocês podem deixar um dos nomes e um do sobrenome, ou eu sou fulana tal Sansim da região tal, eu sou fulana tal Sansim da cidade tal. É muito bom, porque tem muitas pessoas com o mesmo nome. Eu vou estar fazendo o sorteio das sementes. Esse vídeo vai ser bem pequenininho, só para avisar para vocês deixar o comentário aí com o nome de vocês, porque eu vou estar anotando o nome de cada um. Eu quero participar do sorteio. O meu nome é, vocês colocam o nome e um do sobrenome para não confundir, porque tem muita Maria, tem muita Luzia, tem vários nomes iguais, para não confundir, porque vai ser 10 sementes para 10 ganhadoras. E aí, você ganhou, vocês vão pagar o frete, tá? Para não confundir a cabeça de vocês. Olha que lindo, tá abrindo agora as minhas orquídeas. Linda, tô começando a abrir. As sementes, eu já colhi bastante sementes. Ainda tem bastante semente para colher ali, ó. Eu vou esperar colher essa semente tudinho, que já tá para abrir. E para mim tá repartindo. E assim que essa semente eu colher toda, é logo eu vou estar fazendo um outro sorteio de mais 10 pessoas de novo, para a semente não ficar velha. É isso aí, pessoal. Fica com Deus.